Olá, queridos, de forma bem rápida e bem breve, eu quero abrir a Bíblia com vocês, justamente refutar uma das heresias, mais uma vez cometidas por falsos mestres, falsos profetas no meio evangélico. Queridos, nós temos que de fato sair em defesa das Escrituras Sagradas, apesar que Charles Spurgeon disse que ninguém precisa defender um leão, é preciso soltar o leão e o leão, ele pode se defender por si só. Ele se referia à palavra de Deus. A palavra de Deus ela é soberana e absoluta, mas nós somos uma das vozes que Deus levantou nesses últimos dias justamente para refutar alguns tipos de ensinamentos distorcido e adulterado da palavra de Deus. Eu acredito que você já tenha visto aí nas redes sociais o arraiá do justo de uma comunidade denominada como comunidade cristã Bola de Neve. E em várias instituições, várias igrejas dela pelo Brasil afora, foi comemorado nesta data, como bem sabemos, que a data do mês de junho se comemora uma festa considerada como a festa junina, aonde tem fogueira, tem pamonha, tem pipoca, tem milho e tem muita música, tem apresentação de quadrilhas, né, de grupos de quadrilha junina. E a Bola de Neve introduziu justamente essa comemoração adaptada justamente no intuito de se adorar a Deus. A ideia era adorar a Deus, a ideia era fazer algo dinâmico, algo diferenciado, principalmente que trouxesse alegria para o coração dos seus membros. Mas vamos à luz da Bíblia, irmão. Eu vou explicar um pouco, mas eu quero navegar com você dentro das Escrituras Sagradas, aplicando alguns versículos da Bíblia que refutam esta heresia aí de arraiar do justo. Vê se pode uma coisa dessa. 2 Coríntios capítulo 6, versículo 14, a parte C diz: porque que sociedade tem a justiça com a injustiça e que comunhão tem a luz com as trevas? 2 Coríntios capítulo 6, versículo 17. Pelo que sai do meio deles e apartai-vos, diz o Senhor, e não toqueis nada imundo, e eu vos receberei e serei para vós pai, e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Ah, pastor Rafael, mas a gente está num tempo moderno. Nós precisamos inovar, precisamos estabelecer outras coisas, novas novidades no meio evangélico, no meio cristão, na comunidade de fé onde a gente congrega, na nossa igreja onde a gente chama de casa, justamente porque nós precisamos fazer algo diferenciado para que chame a atenção das pessoas e para que as pessoas, os membros, possam estar mais entusiasmados para fazer a obra, para adorar num ambiente diferenciado. Queridos, a igreja à luz da Bíblia nunca precisou de método algum de extrair nada desse mundo para visar crescimento de alma, para gerar avivamento, para gerar comunhão, para gerar entusiasmo, para gerar fogo espiritual dentro da igreja. Nunca, irmão, nunca. Em Romanos, no capítulo 12, versículo de número 2, Paulo diz assim da seguinte forma: e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Queridos, Paulo, quando diz não vos conformeis com este mundo, ele está dizendo: o mundo tem uma forma, e eu não quero que vocês peguem a forma do mundo e apliquem ou suplantem a própria vida de vocês para vocês serem igual ao mundo. Queridos, Jesus disse: nós não somos deste mundo. Se nós fôssemos deste mundo, falávamos como um mundo, o mundo nos abraçaria. Se fôssemos desse mundo, as leis que são votadas num congresso, grupos ativistas que odeiam o cristianismo, que querem o banimento da Bíblia Sagrada, o fechamento das igrejas, não se colocariam como uma oposição contra a igreja, contra a verdade de Deus.
Paulo está dizendo, não vos conformeis com este mundo, mas renovai-vos, transformai-vos pela transformação da vossa mente. Queridos, quem se adequa a esse mundo nunca teve uma transformação na sua mente. Paulo, em 1 Coríntios, capítulo de número 3, versículos finais do capítulo 3, da primeira carta aos Coríntios, ele diz que a igreja tem que ter a mente de Cristo. Queridos, líderes hoje que implantam músicas, que implantam certas comemorações que eu não vejo na Bola de Neve, eu não vejo nessa Arraiá dos Santos. Eu não vejo diferença nenhuma para a festa que se é comemorada no dia 21 em diante, que é considerada uma festa pagã, a festa junina. Que diferença tem? Malaquias profetiza. Malaquias profetiza dizendo, olha o que diz em Malaquias. Olha o que diz em Malaquias. Louvado seja Deus. Malaquias 3,18. Então vereis outra vez a diferença entre o justo, o ímpio, entre o que serve a Deus e o que não serve. Queridos, é necessário que haja esses escândalos. Jesus disse em Mateus 18 sobre os escândalos. Jesus disse, é necessário. Em Mateus 24 ele vai dizer, é necessário, é mister que tudo isto aconteça. Sabe por quê? Porque olha o que vai dizer aqui em 1 João, no capítulo de número 3. Olha por que é necessário que tudo isso aconteça. 1 João capítulo 2, 19. Olha o que diz. Saíram de nós, mas não eram de nós. Porque se fossem de nós, ficariam conosco, mas isto é para que se manifestasse que não são todos de nós. O que você está vendo aí hoje no mundo afora, pessoas barganhando com o evangelho, lucrando em cima do evangelho, fazendo campanhas que não tem nada a ver, que não tem base bíblica nenhuma, trazendo amuletos para dentro da igreja, fazendo a igreja se prostituir, mergulhar no pecado de idolatria e de prostituição espiritual, líderes adequando musiquinha, adequando festejo do mundo na tentativa de visar crescimento, de provocar avivamento. Queridos, não são do meio da fé. João está dizendo no capítulo 2, em 1 João capítulo 2, dizendo que é necessário que isto se manifestasse para revelar que não são de nós. Tiago, capítulo de número 4. Olha aí para você. A palavra de Deus é soberana. Tiago 4, versículo 4. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo constitui-se inimigo de Deus. Queridos, Tiago está dizendo para esses pastores, para essas igrejas, que se adequam ao sistema do mundo, ao curso do mundo, às modas do mundo, às novidades do mundo. Ele está dizendo que essas igrejas são adúlteras. E a palavra adúltero não pode ser só aplicado a alguém que é infiel ao seu cônjuge, ao seu casamento. Mas quando alguém quer ser coleguinha do mundo, quer andar de mão dada com o mundo, e aí pensa que pode andar de mão dada com Deus, é adúltero. Deus não reparte a glória dele com ninguém. Deus é um Deus zeloso. Levítico capítulo 11, a palavra de Deus diz, Levítico 11, 41, dizendo, sede santo, porque eu sou santo. Deus ordena que nós sejamos santos. E que comunhão há as trevas com a luz? Ou a luz com as trevas? Que comunhão tem um templo com os ídolos? Nenhum. Olha o que diz na primeira epístola de João, no capítulo 2. Primeira epístola de João, no capítulo 2, versículo de número 15. Não ameis o mundo. Tem muita gente, líderes aí, apaixonado pelo mundo. Nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai
não está nele, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, soberba da vida não é do Pai, mas do mundo. O mundo passa. Fique atento nisso. O mundo passa. Mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Fazer a vontade de Deus. Olha nas Escrituras. Olhe nas Escrituras sagradas, nos ensinamentos de Jesus, nas cartas pastorais em Atos dos Apóstolos, se a igreja precisou ser igual ao mundo aí, ó. Implantar esses tipos de comemoração dentro das igrejas aí, ó. Para dar crescimento, para provocar crescimento, para provocar fé, para provocar entusiasmo, para provocar esperança, para provocar sede da palavra de Deus. Nunca. Em Atos 2:42, e perseveravam na doutrina, comunhão, oração, partir do pão. 43, em toda a alma havia temor. Versos abaixo diz que o Senhor acrescentava todos os dias almas na igreja. Pela palavra de Deus. Mas nós estamos vivendo uma época em que a palavra de Deus saiu dos nossos púlpitos. Estão saindo dos nossos púlpitos, dando vazão à comida podre, à comida estragada. A Bíblia diz em 1 Pedro, em 2 Pedro, no capítulo de número 2, diz assim, da seguinte forma, versículo 2, 2 Pedro 2, e muitos seguirão a sua dissolução, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade, e por avareza farão de vós negócio com palavras fingidas, querido. É por isso que a igreja, é por isso que homens de Deus são atacados, é por isso que a sociedade ímpio olha hoje e diz assim, eu não quero ser que nem crente, eu não quero ser crente, eu não quero, porque crente é só ladrão, pastor é ladrão, igreja tal, é anciã, sabe por quê? Por culpa desses homens. Em 2 Timóteo, capítulo de número 4, diz da seguinte forma, porque virá tempo, 2 Timóteo 4:3, porque virá tempo em que não sofrerão a sã doutrina, mas tendo comichão nos ouvidos amontoarão para si doutores conforme suas próprias concupiscências e desviarão os ouvidos da verdade, voltando à fábula. Sabe o que é isso? Final dos tempos, sabe o que é isso? Igrejas que serão abertas, como esta denominação, líderes que serão levantados e serão sustentados pela igreja, por dízimo e por fé. Eu estou falando de líderes falsos, que pregarão aquilo que eu quero, que amassagearão as minhas costas, darão tapinha nas minhas costas, que quando abrirem Bíblia não me confrontarão, não usarão texto que confronte o meu pecado de estimação. Estamos vivendo nesse tempo. Sai dela, povo meu, assim diz o Senhor. Isso é forte. A igreja nunca precisou se adequar a isso aí. Acorda. Oséias 4:6, o povo é destruído porque lhe faltou conhecimento. Vamos acordar. Em nome de Jesus. Vamos ler a Bíblia. Vamos refutar essas heresias. Vamos andar em santidade. Vamos obedecer a Deus. Vamos congregar. Vamos sentar à parte em bancos da escola bíblica dominical, em culto de ensinamento, para aprender, para não se deixar se levar por isso. Sabe por que o povo ama isso? Porque o povo é tendencioso para o engano, o povo é tendencioso para a imoralidade, o povo é tendencioso para a bagaceira, para a farra. Mas a Bíblia diz que aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Em Mateus capítulo de número 7, versículo 21, Jesus disse assim, naquele dia me dirão, Senhor, Senhor, mas ele disse que não é suficiente que chamemos ele somente de Senhor, mas ele diz da seguinte forma, mas entrarão no reino
todo aquele que fizer a minha vontade, aleluia. Essa festa aí que você está vendo, Arraiá do Justo, é uma festa da carne, que tende a fazer a vontade da carne, não a vontade de Deus. Aonde que Deus está sendo glorificado nessa festa aí? Aonde que Deus está sendo glorificado nessa festa aí? Olha o que diz em Isaías para a gente encerrar aqui. Isaías capítulo 1, versículo de número 13, diz assim: não tragais mais oferta inútil, incenso é para minha abominação, também as festas da lua nova, sábados e convocações da congregação. Olha que ele diz: não posso suportar iniquidade, nem mesmo ajuntamento solene. O povo, quando se reunia para adorar a Deus, quando eles se reuniam, vinham na congregação, quando eram convocados, aquela grande congregação, para festejarem a festa de lua nova, a festa de sábado, Deus está dizendo: não posso suportar iniquidade, nem mesmo ajuntamento solene. Iniquidade misturado com ajuntamento solene. Isso é uma festa iníqua, festa de iniquidade, festa da carne. Não vejo nada glorificando a Deus nesse ajuntamento. Que Deus te abençoe. Que Deus abra o teu entendimento, o teu coração, para que você entenda a palavra de Deus. E que Deus te abençoe em Cristo Jesus.